das escolas está proporcionou e continua proporcionando uma ampla oportunidade que as crianças, os alunos, tenham acesso ao que está acontecendo no festival, tenham uma proximidade com a produção musical como um todo, com o contato com os instrumentos musicais, as diferentes canções que vêm das mais diferentes regiões do país, fazendo com que essas mesmas crianças, né, possam, aos poucos, construir uma imagem, né, formatar um conceito novo com relação ao que acontece no FEMUSIC. O projeto de mostras está em sintonia com esses princípios gerais do SESC, de aliar a educação, ver a cultura como um forte aliado da educação. Então a gente entende que cultura e educação são intimamente ligados. Em todos os projetos de cultura, esse pensamento permeia. Das crianças acessarem assim, uma execução, uma interpretação, um contato com instrumentos, com brincadeiras, sempre ligadas à boa música, né? A um bom intérprete, a um bom exemplo do que é ser músico. Pode tocar todas. Foi bom estar aqui com vocês. Olá, meninos.